povo vai voar, mesmo que a vossa presa venha mais por cima das vossas cabeças. Um pouco. Agora vamos tentar demonstrar com os Július o nosso multidiários e este pedaço de cabo que eu vou atirar ao ar. Vamos ver se o Július o consegue apanhar em pleno voo. Birds of prey are known by their incredible agility. And that's what we're gonna try to demonstrate now with Július, our Harry's Hawk, and this piece of meat that I'm gonna throw in the air. Let's see if Július can catch it in full flight. Transmitting Július from up close. Uau! Muito bem! É com esta incrível agilidade que os putos de Ares caçam presas em pleno voo. It's with its incredible agility that Harry's Hawks hunt prey in full flight. Eles são também das poucas aves de rapina que caçam em grupo, tal como os lobos. Isto assim dá-lhes algumas vantagens. Às vezes conseguem caçar presas o dobro do seu tamanho, tal como coelhos ou lebres. Harry's Hawks are one of the few birds of prey that hunt in groups like the wolves. This gives them some advantage. Sometimes they can hunt prey two times their own size, like rabbits or jackrabbits. Estas aves são normalmente encontradas no continente americano. Harry's Hawks are normally found in the American continent. They are amazing birds. E foi Július o nosso butiriaris, dentro para cima, braços esticados. Assim, virada para cima. Exatamente. Ok. Então, vamos lá conhecer a Naomi e ver o que é que ela faz com todo o dinheiro que ela encontra. Let's meet Naomi and see what she does with all the money she finds. Naomi, o que é que tu fazes com todo o dinheiro que tu encontras? Ela agarra nele, she grabs it. Onde é que vão todas as notas? Where do they go? No meu bolso! Muito obrigado! Excelente voluntário! Pode-se sentar, divirta-se aqui na nossa apresentação. Tenha um excelente dia no submarino. 5 euros, não está nada mal para começar o dia. Ok, muito obrigado aqui à Naomi. Vamos então agora tentar aqui à sombrinha com uma de 50. Não? Any 50s? Maybe this time? Epá, isto nunca funciona, não sei porquê. We have a 50 there? Não, muito obrigado. Caso contrário, eu vou ficar mesmo com a nota. Obrigado. Claro que nós vamos devolver o dinheiro, obviamente, mas também uma bela oferta. Uma foto grátis com o nosso Falcão Sacro no fim da nossa apresentação. Of course, we're gonna give the money back to our volunteer, but also a free photo with our Sacred Falcon at the end of our presentation. Se puder levantar outra vez, muito obrigado. Mão esticada, ela vai pousar na mão e pôr o dinheiro mesmo no bolso, está bem? Aqui ao pé. Não tem bolso? Ok, então boa sorte. Não, eu estou a brincar. Ela pousa no braço e dá-lhe o dinheiro na mesma mão. Ok, Naomi, vamos lá então devolver o dinheiro ao nosso voluntário. Let's give the money back to our volunteer. There she goes, aí vai ela. E aí está o seu... Oi? Muito bem, não queres dar a nota, Naomi? Vamos colocá-la aqui. Muito bem. Ok, vamos lá tentar outra vez. Mão esticada. Aí vai ela, mesmo na sua mão. Muito obrigado, excelente voluntário. Dá lá aí mais um, corta lá outro. Vai lá que tinha que buscar mais um. Olha, dois. É bem, preciso mais um. Mais este. Eu já está aqui, desculpem lá. Já tenho aqui umas guloseimas extra. I already have some extra treats for Pablo. Foi, foi, agora estão a culpar as aves. Olha, para tudo. Eles roubaram o lagarto. Eu pus aqui. Foi aqui alguém da primeira fila. Foi ele? Dá cá o lagarto. Olha, eu pus ali o lagarto. Fui lá dentro buscar, roubaram. Então, não sei, deve ter sido aqui alguém. Did you steal it? Maybe over here. Oh. Ele não foi. Quem? Okay. Olha, então. Até aí agora. Vê lá sair qualquer coisa, não sei. Não está aqui nada. Não sei.
O lagarto é de plástico, ele ia para aí e pensa só. Olha, temos. Então, olha, vou experimentar com uma cobra, pronto. Ok, não faz mal. Vou experimentar com esta cobra de borracha. I'm gonna try with a rubber snake instead. Vamos lá ver como é que isto acontece. Então, vamos começar. Imaginem a nossa cobra a descansar quando de repente aparece o Pablo. So picture our snake resting over there when along comes Pablo. Pablo, o que é que tu fazes com todas as cobras que encontras? What do you do with all the snakes you find, Pablo? Ele agarra nela e grabs it. Toma! É isto que eles fazem. Ouch! Atiram-nas contra o chão ou contra uma pedra para lhes partir os ossos e assim ser mais fácil de ingerir. That's what they do. They throw them tumba against the floor, breaking their bones, making them easier to swallow. Vamos lá experimentar uma última vez, Pablo. Antes de eu salvar essa cobra, let's try that one more time. Toma! Muito bem. E foi o Pablo, a nossa Siriema. That was Pablo, our red legged Siriema. Também para encontros bem próximos, porque o Altai vai voar mesmo perto de vocês. Com condições ideais, estas aves conseguem atingir 120 km por hora. Get ready for some close encounters. Altai is about to fly over the top of your heads with the right conditions. They can reach 70 miles an hour. Papel bastante importante. Mas por favor lembrem-se que o papel mais importante de todos é o nosso como seres humanos, que é preservar estas aves para gerações futuras e para todos os nossos gerações que virão a seguir. We have seen here birds from all over the world, all of them with a very important role. But please remember, the most important role of all is our role as humans, which is to preserve this planet for the next generations and for beautiful birds like our ibises, our sacred falcon, and even that brown hornbill that was cleaning our stadium at the beginning of our presentation. Em nome das nossas ibis, do nosso falcão sacro, do nosso calau terrestre e até do cara a cara que andava aqui a roubar as nossas coisas, esperemos que tenham um excelente dia aqui no Zoomarino. We hope you have an excellent day at Zoomarino. Muito obrigado. Thank you very much. Bye bye.
Festival de temperaturas mais elevadas, a Rádio Comercial recomenda vivamente o uso de chapéu, protetor solar, features. We recommend you to use a hat, sunscreen and sunglasses. We also recommend drinking plenty of liquids throughout the day. Thank you and have fun at Superview. Thank you.
13,95€, como o que conseguir no nosso restaurante Buffet and Grill. Deixem-me apresentar-vos o Neo, o nosso bebê e filho, muito bem acompanhado pela sua mãe Luna. Let me introduce to you, our baby dolphin, well guided by his mom, Luna. Just like all babies, he's playful and very curious. And now it's time to meet Sam's entire family. Estão preparados? Are you ready? Okay, foi bom. Mas eu acho que vocês ainda conseguem fazer melhor. Vamos tentar de novo. Let's try it again. Estão preparados? Are you ready? Muito bem, senhoras e senhores. Ladies and gentlemen, convosco o Idiu, a nossa família de golfinhos voados, our bottlenose dolphin family!
variety of sounds. Let's listen to some of them.
Blush and our Baltimore Southland family. Thank you.
Watermelon's Dolphin Family. Thank you.
Olha aquilo, é mais lindo. E tu? Este curtinho. Mas vem cá. Estimados visitantes, por forma a garantir o bem-estar das espécies aqui presentes, informamos que não é permitido utilizar flash nas câmaras fotográficas, bem como manter nos vivos. Informamos ainda que é proibido fumar, comer e beber no interior do aquário. Desde já agradecemos a vossa colaboração e compreensão. Caso se sinta doente, aconselhamos a não continuar a visita ao Zoomarino ou contactar o Diego. Começámos a nossa viagem, eu vou pedir que mantenham sempre as máscaras colocadas, está bem?
you to take your masks to water. Não achas? Vamos fazer isso? Sim, sim. Achas que eles vão fazer isso? Estão preparados? You guys are ready? Yeah! Nice! Então vamos isso. Aqui, ó. Vamos aqui nos camisar o resto da malta. Ou queres chegar aqui comigo? You want to stay here with me? Olha lá. Thank you.
carta melhor, avó.